Vamos lá ver, Bom, então. primeiro, só contar um pouquinho dessa história. A gente saiu agora, então não sei o que vai sair. Segundo, pelo nervosismo e uma certa gripe, eu estou praticamente sem voz. Mas o que interessa aqui é fazer uma homenagem. Eu tinha visto no YouTube, há um tempo atrás, né, uma grande homenagem do George Harrison a você. E pensei, poxa, por que não repetir isso aqui? Que legal. E por que não também, de repente, botar alguma coisa, escrever algumas linhas, né, e fazer alguma coisa em português também? Então, Que é uma legal. subversão de Here Comes the Sun. E vamos lá, então. Vamos lá. Que legal. Sensacional. O Jorge está adorando, né? Sim, pra mim. Adorando. Obrigado, Henrique. Pô. Legal, pô. Que homenagem. Obrigado. Sensacional. Homenagem para mim e para o Jorge. É, nossa, é esse. Obrigado. Sensacional, sensacional. Obrigado. Sensacional, sensacional. Mais claro. Primeiro assim. Ah. Bom, gente, quero então... ter essa gravação, hein? Essa foi... Para a primeira vez está muito bom, hein? É uma coisa para se ter. Exatamente. Com essa improvisação de vocês é para se ter, para ouvir o dia inteiro.